dia, amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo para o nosso canal. E o vídeo de hoje vai ser um vídeo bem diferente, né? Vamos para a chácara da minha irmã. Estamos saindo agora, né? Estamos organizando aqui as nossas coisas. E espero que vocês gostem desse tipo de vídeo, tá bom? Então já estamos saindo e vou filmando o caminho para vocês, tá bom? Espero que vocês gostem. Então, bora pro vídeo. Estamos aqui na chácara da minha irmã. Hoje à noite tem fogueira. Tem fogueira, não é de São João nem de São Pedro ainda não. Já passou São João, São Pedro não chegou ainda, mas vamos fazer fogueira hoje. Aqui é a cozinha da minha irmã, bem organizadinha. Fogão caipira maravilhoso. Ele não solta carvão nas panelas e nem tem fumaça. É uma cozinha dos sonhos. Aqui é um dos quartos. Olha o tanto que minha irmã é caprichosa. Até os lençóis são iguais. Tá assim com essas coisas porque nós chegamos e colocamos as coisas nossas em cima das camas. Aqui é o banheiro. Organizadinho também. Aqui é um outro quarto. Esse aqui é o quarto da minha irmã. Bem arejadinho. Aqui é a sala. E aqui é o outro quarto. As camas, como sempre, os forros, tudo igual. Muito lindo. Gosto muito desse jeito que ela faz. Então, aqui já é o quintal da minha irmã. Olha que coisa mais linda. Quantas plantas, gente. As crianças ali.
Crianças ali brincando, molhando as plantinhas. Toppen utav toppen. Toppen utav toppen. Norrland går. Jag tycker dig. Jag tycker dig. Toppen utav toppen. Toppen utav toppen. Olha que lua linda, que lua maravilhosa na roça. Perfeita.